E momentos memoráveis da Mansão Maromba, assim, coisas que a galera comentou pra caramba, que deu vídeo que bombou, que. Cara, a Mansão Maromba foi muito lembrada com a morte do Kevin, né? É até chato e triste e inaceitável ficar falando disso, mas marcou muito a Mansão Maromba e porque a Mansão Maromba recebeu o Kevin em vida, recebeu Sei. ele uma mudança, né? O Kevin ficou frequentando a Mansão Maromba. Você conhece o Kevin? Sim. E ele frequentou a Mansão Maromba por 1 ano. E nesse 1 ano ele, pouco dia após dia, ele tava evoluindo. E o pessoal ia conhecendo mais dele, pô. E para vocês, como que bateu Pô, essa. Pô, tristeza que total, cara. Eu foda. tava viajando, antecipei minha passagem, quase não chego no enterro, foi foda. Mano. Porque a gente conheceu um Kevin que ninguém conheceu, né? A gente conheceu um Kevin que queria mudar, que era um marombeiro, né? Então você pode conhecer o escocês ali, mas você não fala de academia com ele porque ele não Quem é treina. o Então Paquito? não rola aquele sentimento. Mas quando você é marombeiro e tá na academia, é um outro sentimento. Então o Kevin, por um ano e horas da vida dele, ele tava lá com a gente como marombeiro. Então a gente conheceu o Kevin como ninguém conheceu. Como nenhum amigo de funk da música conheceu. Porque ele era ali, ele falava de academia, ele falava de evolução, falava de hormônio, falava que queria tomar bomba, falava que disso e daquilo. Então a gente conheceu o Kevin, um lado dele que poucas pessoas conheceram. Exato, muita e a galera começou a conhecer.